Ventilador Goar 70 centímetros para uso comercial. Ele é bivolt, tem 3 hélices, né, com 3 pares, potência 270 watts, ruído 59 a 65 decibéis, área máxima de atuação 72 metros quadrados, rotação por minuto 1408 RPM, consumo mês 6,7. Ele é todo classe A, tanto na velocidade alta, média e baixa. Garantia de 3 anos. Ele acompanha parafuso e bucha. E esse regulador aqui que é o potenciômetro, né? O dimmer. Tá? Você que está precisando para uso comercial. Muito bom esse ventilador aqui, ó. E ele não é tão barulhento não. Pelo tamanho dele eu acho bem silencioso, tá bom?